Oi, queridos alunos, chegamos na questão número 157. Veja o enunciado da questão. FCC, Técnico Judiciário Administrativo 2009, TRT, 15ª Região. Três técnicos judiciários, Alberico, Benivaldo e Corifeu, devem arquivar 340 processos. E para executar essa tarefa, decidiram dividir o total entre si em partes diretamente proporcionais às suas respectivas idades. Sabe-se que Alberico tem 36 anos, Benivaldo é o mais velho dos três e a sua idade excede a de Corifeu, o mais jovem, em 12 anos. Caberá ao Corifeu 90 processos. Nessas condições, é correto afirmar que. Bem, vamos à solução. Uma questão relativamente grande, né? Solução. Bem, eu tenho três técnicos: Alberico, o outro técnico é Benivaldo. E o outro técnico é Corifeu. Corifeu. São três técnicos. Vão arquivar 340 processos. Vão arquivar 340 processos. E para executar essa tarefa, decidiram dividir esses processos, né? De tal maneira que fosse diretamente proporcional à divisão. Quer dizer, a soma deles, da quantidade de cada um, tem que dar os 340. E além disso, essas partes de cada um vai ser diretamente proporcional às idades deles. Então, eu teria as quantidades diretamente proporcionais às idades. Ele disse que Alberico tem 36 anos. Alberico tem 36 anos. Então bota as idades aqui, ó. Aqui na segunda linha vai ser as idades. Alberico tem 36 anos. Já usei essa informação. Benivaldo é o mais velho dos três. E a sua idade excede a do Corifeu, o mais jovem, em 12 anos. Então isso quer dizer que se o Corifeu tiver X anos, Benivaldo tem 12 anos a mais, x mais 12. Legal. Caberá ao Corifeu 90 processos. Então, Corifeu vai ficar com 90 processos. Ó, mas no total não são 340? Se o Corifeu está com 90, quanto sobra para os outros dois? Para o Alberico e Benivaldo? Bem, 340 menos 90. E 340 menos 90 dá 250. Logo, a soma da quantidade de Alberico e Benivaldo vai ser igual a 250. Vamos supor que o Alberico vai ficar com A processos. Logo, o Benivaldo terá que ficar com 250 menos o A. Então, na primeira linha você tem as quantidades, na segunda linha você tem as idades. Ele disse que essa divisão seria diretamente proporcional. E nós sabemos que duas grandezas são diretamente proporcionais se a razão entre os valores é constante. Isso quer dizer que a razão entre A e 36, A sobre 36, é constante. É igual à razão entre 250 menos A e x mais 12. 250
menos a e x mais 12. É igual a razão entre 90 e x. É igual a razão entre 90 e x. Ora, mas nós sabemos que se a gente somar em cima e sambar embaixo, essa igualdade continua. Então vamos somar em cima. Somando em cima seria a soma das quantidades, que teria que dar 340. E somando embaixo eu teria, ó, x mais x, eu teria 2x. 36 mais 12 daria 48. Ah, nesse caso, se olhar para as duas últimas expressões, eu consigo achar o x. Basta olhar para as duas últimas, olha aqui no cantinho. 90 está para x, assim como, olha a última, 340 está para 2x mais 48. Para resolver isso, você pode multiplicar em cruz. Vamos multiplicar em cruz? Você teria 90 vezes 2x mais 48. Seria igual a 340 vezes x. 340 vezes x. E agora a gente pode desenvolver isso aqui, ó. Desenvolva aqui, ó. Esse zero pode cortar com esse zero. Então você teria 9 vezes 2x mais 48 é igual a 34x. Você pode passar a multiplicar dentro desses parênteses. 9 vezes 2x vai dar 18x. 9 vezes 48 vai dar 432. Isto é igual a 34x. Continuando aqui, se isso é igual a isso, então isso é igual a isso, né? Teríamos então que 34x ser igual a 18x mais 432. Vamos passar 18x para o outro lado, fica 34x menos 18x é 432. Mas 34x menos 18x é igual a 16x. É igual a 432. Isso nos leva que o valor de x é 432, 16 vai para o outro lado dividindo. O x é 432 dividido por 16. Logo, o valor de x será igual a 27. Achamos o x é 27. Essa idade aqui do Corifeu é 27 anos. E do Benivaldo é x mais 12. Então, 27 mais 12, 39. Então, vamos continuar na outra página. Vou continuar, então, na outra página, colocando esses valores aqui. Então, veja o seguinte. Continuação. Só para resumir os dados, como é que a gente tinha. Eu tinha aqui o Alberico, Benivaldo e Corifeu. As quantidades seria A, 250 menos A, e aqui 90. Aqui você tinha 36, aqui você tinha X mais 12, e aqui você tinha X. E nós acabamos de encontrar o x igual a 27. Acabamos de encontrar o x igual a 27. Então vamos refazer aquilo. Alberico, Benivaldo e Corifeu. As quantidades são: quantidade de Alberico é A. A idade é 36.
a quantidade de Benivaldo é 250 menos o A. E como o X é 27, a idade é 27 mais 12. 27 mais 12, a idade seria 39. A quantidade do Corifeu é 90 e a idade é 27. Bem, facilmente eu posso achar o valor de A. Vamos achar o valor de A. Bem, você sabe que essa relação é uma relação diretamente proporcional. Então sabemos que a razão é constante. Então vamos olhar para a primeira razão e para a última. A primeira e a última. Então você teria A está para 36, assim como 90 está para 27. Repare que você pode simplificar 90 e 27 por 9, ó. 90 por 9 dá 10. 27 por 9 dá 3. Você teria A sobre 36 é igual a 10 sobre 3. Esse 36 está dividindo, pode ir para o outro lado multiplicando, né? Então você teria o A é igual a 10 sobre 3. O 36 vai para lá multiplicando. Você simplifica 36 por 3 dá 12. Portanto, o valor de A é 10 vezes 12. Logo, o valor de A, que é a quantidade de Alberico, seria 120. Então, resumindo, resposta. Vamos agora colocar um resumo para a gente encontrar qual é a alternativa correta. Para fazer isso, eu vou até trocar a cor aqui, ó. Fala em vermelho. Você tem Alberico, Benivaldo e Corifeu. Quantidades. Alberico, a quantidade dele é A, é 120. Benivaldo seria 250 menos 120, 130. E Corifeu era 90. Idade do Alberico era 36, era mais velho. Benivaldo tem 39. E Corifeu, 27. Beleza, beleza, beleza. Agora então aqui seria a quantidade e aqui idade. Olha lá, letra A. As idades dos três homens somam 105 anos? Não. Não. 36 mais 39 dá 75, mais 27 dá 102. Letra A está errada. Benivaldo deverá arquivar 110 processos? Não, Benivaldo vai arquivar 130 processos. Letra B está errada. Letra C diz que Corifeu tem 28 anos? Não, Corifeu tem 27 anos. Letra C está errada. E alternativa D, Alberico deverá arquivar 122 processos? Sim, Alberico vai arquivar 120 processos. Portanto, a alternativa correta você encontra com a alternativa da letra D de dado. Resposta, letra D. Alberico deverá arquivar 120 processos. Letra D de dado na questão 157. Um pouco trabalhosa, né? Bem, vamos ficando por aqui. Espero que você tenha acompanhado essa questão grande da Carlos Chagas. Uma boa sorte para você, bons estudos e até a próxima questão. Obrigado, até lá.